Então, galera, olha o tanto de Jeep, hein? Rolezinho noturno. O pessoal tá lá no meio dos barrancos, nas pedras. E aí, japa? Mas eu vinha no sol, assim. Se derregaçando. É. É, se não tiver travado, aí tem que ser. Pega com a Lula, a Lu tem lá. Olha o Jeep do Japa aí que ele pintou já, laranjão. Já tá tudo arranhado já. Passou sem dó, né? Aqui não dá pra ver, tá tudo escuro. Ficou. Olha aí. Piseira, hein? Pedra é solta pra caramba, se não vir embalado não vai não. Ó, tá indo. Bruto mesmo, hein? Tá reduzida, vai que vai. Ó, já vai vir igual o doido, hein? Tacando pedra em todo mundo. O que foi, bicho? Olha eu aqui. Ai. Você é doido, não tem dó não. Marcha. Da hora ali, o carro tá aqui, trabalha a suspensão do carro. Nossa, o carro fica tudo torto. Pessoal. Olha o jipinho azul ali tentando subir também. Rapaz, tá frio demais aqui hoje, hein? Vamos ver se vai subir agora. Balou, vai que vai. Pô, tira o pé não, tirou o pé. Tirou o pé e já é. Ó, o japa já pros caras tá vindo ali. Doido, hein? Isso aqui é bruto também. Olha eu tomando pedrada aqui atrás, apanhando.
Espera que deu B.O. lá no Jeep do Japa já, vamos lá ver. Eita, eu tomando pedrada. A outra subiu também. Fazendo trilha a pé hoje. Vamos lá. O que foi? Aconteceu? Travou? Ah, quem tiver corda do J aí, ó. Chama ele aí, ele já tá com corda no jeito aí, ó. Ah! Ele vai descer lá, ó. Aqui já tá na corda, ó. Aí já tá com a corda. Não, ele tá com a corda na frente aí, ó. Aí tá bom. Senão você vai ficar dentro do buraco. Não. Tem. Tem? Tem. Segura o cabo aí, na mão. Aí. É original, cuidado lá no para-brisa, hein? Vai, desce aqui? Não, ele vai puxar você pra lá. Vai ter que sair daí. Cuidado aí com o cabo no para-brisa. Por isso que tem que tomar cuidado. Estourou o puxador. Ou foi a corda? É original, é foda. Foi no vidro? Não, pensou que veio no vidro, mano. É, por isso que eu falei, tomar cuidado com o para-brisa lá. Ixi, onde vai pôr agora, velho? Puxar pra trás. Tem outro puxador ali, ó. Tem, mas do jeito que tá aí. Tá muito enroscado, enroscou muito? É, vai ter que puxar pra trás, ó. Tá vendo? Tocamos no braço aqui, estourou o puxador ali. Né? Valeu, Fê. Ô, senhora, tá cheio de jipe aqui, eu tô chutando pedra aqui, não sei. Doeu até a unha. Japa-japa dá trabalho mesmo, né? Hã? Ah, não, o celular tá sem zoom. Olha o japa ali catando o galho ali pra nós fazer uma fogueira. Que a Lu trouxe uma sopa da hora. Ô japa, pega esse galho aqui, ó. Pega esse galhinho aqui, ó. Esse aqui é comprido, ó. Vai até lá, ó, na raiz, ó. Esse galho aí, ó. É. Vai pra estourar a hemorroida, hein. Não, tem um monte de galho, eu tô zoando, pô. A bambu não, o bambu fica estralando, hein. Não, mas bambu eu não consigo ver, cara. Tá amarelo. Olha os caras aí. Bambu é bom pra acender, pô. Vai ajudar os caras a catar. O pessoal tá passando, hein. Dá um salve nesse vídeo aí, que eu vou dar um salve pro Rodela comprar lenha aqui com nós. Aí, vai lá. Tá, manda um recado pro Rodela, hein. Nós, comprar no Cais Home lenha, fazer fogueira, cara. Ó, o japa falou que é raiz. Ele ia carregar esse tronco aqui, ó. Pra fazer lenha. Trouxe a faquinha, não? Se tivesse a faquinha, ele ia só serrar. Pior que é. Vou pegar os galhos aqui, peraí. Fogueirona pegou. O pessoal tá aí só esperando a sopa da Lu. Nossa. Homem das cavernas, hein? Olha, cuidado. Esquentando a sopinha. A pururuca. Quebra o dente. Carolina Hopper lá, que é a mais forte do mundo. Só que ela faz molinha, ela é saborosa. Mas eu só tomo isso. Né, amor? É bravo, hein? É, é. Essa
Foguinho da hora. E o fogo, ó. Você tá com a bambu verde na fogueira, Zé? Vai começar a estralar tudo aí, ficou olhando. Você é macho mesmo? Vou mandar descalço na brasa? Vou tomar vinho agora, na frente da fogueira. Quem que vai sentar na brasa, hein? Passa aí também. Mano. Taca gelo pra esfriar um pouco. Vai comer rosca queimada, né? Japa vai subir o barranco aqui que ele queimou a embreagem. Agora o jipe dele ficou bruto, hein? Tá vindo lá. Barrancão que tá da hora. Um buracão danado. Esse é clarear aqui, vai aparecer o buraco. Eita, bexiga! O rolê hoje foi top. Fechou? Sabe ir embora? Claro. Ô, ah. Tira a embreagem, o quê? Porque tá é, na verdade, você não podia estar forçando ainda, né? Porque a embreagem ainda não assentou, né? Tá queimando um pouco porque a embreagem é nova, né? Na verdade, você tinha que andar com ela na rua pra ela sentar antes de comer ela na trilha. Aí foi andando, né? Ah, mas é que você queima a embreagem mesmo, hein? Pô, a reduzida, hein? Tem que ir devagar, pô. Falou, valeu, arigatô, né? Falou, até mais. Falou. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Aqui na trilha. Japa indo embora ali. Beleza? Só agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Então é isso aí. Já sabe, deixa aquele like pra fortalecer. Curte, compartilha. E vamos que vamos. Fui.